vi, acho que dá, né? Em Jardim de Seridó, na minha terra. E só para mostrar para vocês como tá lindo, que a gente fez essa revitalização. Passar algumas fotos para vocês dos lugares. Então, se você vem aqui em Jardim de Seridó, um dos lugares que você pode vir para ficar com a família, para passear, para conversar, para morar também. É essa praça aqui, a gente chama ela de Praça das Muriçoca ou Praça em frente ao cemitério, porque no começo tinha Muriçoca, mas agora. Bom, pelo menos a gente veio ontem e tava tranquilo. Tá se coçando? Hã? Tá se coçando por quê? Eu tô me coçando porque eu só de imaginar lá. Não, gente, é brincadeira, aqui é bem legal. E lá em cima, nessa rua aqui subindo, essa aqui é a avenida principal, do Rui Maris. Então ali em cima, do lado da matriz Nossa Senhora da Conceição, tem outra praça onde ficam algumas lanchonetes. Então, tomar um milkshake de morango de caminho é obrigatório, muito legal. A vista do Alto Coração de Jesus também é top. E a do Bela Vista. Então vamos passear aqui no canal, além das festas de aqui. Então, só para deixar registrado algumas coisas que a gente gosta de fazer. Apesar de ser uma cidade interior, é uma cidade que a gente vem e faz um monte de coisa. Jardim é top. A gente faz um monte de coisa, se veste bastante, tem um mercado, tem um monte de comida. E é isso. Nós escolhemos passar um tempo de qualidade com cada um dos nossos queridos, né? Com o Noah, com o Brian, com o Rian, com o Carlinho, para que criássemos memórias lá. É isso que vocês vão ver nesse vídeo. Beijo. Eu tô aqui com o Cacau. Porque pra pegar ela pra tomar banho, tem que dar a canseira. Então ela quis passear hoje de manhã, chegar em casa vai segurar pro banho. E o neném aqui no carrinho. Vem, papai. Tá dormindo já, dormiu. Olha só. E o papai que tá aqui filmando, ó o papai. Papai lindo que tá aqui filmando. Né? Vamos. Olha a hora, fala a hora que é. O sol tá ameno. O sol já tá? Tava ameno, a gente saiu umas 6h20, 6h30. Agora começou, temos já que voltar, né, meu amor? É. Então é isso. Aqui, ó. Dá um dia aqui na praça. Ela foi inaugurada em 2007 e pelo prefeito Dr. Edmar e foi revitalizada ano passado. Dia 1º de novembro foi inaugurada. É bem legal aqui, bem gostoso. Tá, meu paiinho, desliguei porque eu não tô conseguindo enxergar onde é que tá. A vovó que acabou de acordar com raiva. Você se eu não tô toda a pessoa vem de um lindé, né? Olha. Não, não, pode. Olha, se arrumando, olha o cabelo de rapuzel dela. Olha o cabelo rapuzel dela. Não, mulher, é só as florzinhas, ó. As florzinhas estão tão lindas. Minha mamãe, esse bebê aqui que vai passear. E ali, a piriguete. Uma piriguete tá linda, linda, linda. Vou passear com ele na minha terrinha. Né, mamãe? Tô na terra da minha mãe. Que delícia! É muito bom passear. Né, amor? Sim. Olha só. Eu tô aqui, ó. Que linda catedral do Santo Bernardo. Olha com quem veio hoje. Com a Piminha. Oi, titia. Não. Ai, piscina. Vamos. Faça. Oh, vou fazer o Godzilla. Faça o Godzilla, faça. Ihu. Vixe, como foi alto. Você consegue pular e radical. O que vocês estão achando? Brian, você tá tomando tudo. Vai, vamos ver quem ganha. Vai. Vai, vai. Ih, nós tá ganhando, nós só tem um restinho. Vai, Brian, rápido, ligeiro. É. Vai, Brian, ligeiro.
Eita, tá ganhando. Eita, vai. Brian deu o cérebro gelado nele. Ah. Lá ganhou. Vai. Vai, ganhou o Naruto Uzumaki. Vai. Olha, nós estamos passando aqui. O Brian Levi levando o Joãozinho. Né, papai? Ah, que coisa boa. Vai, olha pra frente, Brian. Pronto. Direita. Vira, vira, Brian. Bota força. Calma. Agora vem. Vai, bota força. É o pneu, é o pneu. Enganchou. Pode soltar o carrinho, não. Vai, Brian. Força. Ixi. Tá fraco. É o mingau. O mingau tem que botar proteína no mingau. E lá vai. E lá vão. Tá perdendo.